pessoas, eu sou Ricardo Vieira, poeta, escritor pernambucano, radicado na cidade de Gravatá, a terra das flores. No último sábado, 5 de novembro, Dia Nacional da Língua Portuguesa, lançamos duas obras literárias em uma noite de autógrafos repleta de muita arte, poesia e música. E a noite de autógrafos não poderia ter acontecido sem um apoio de muitas pessoas e instituições. Pessoas que acreditam no nosso trabalho, acreditam na arte e na literatura. Dentre as quais, nós queremos destacar e agradecer, através desse vídeo, o apoio incondicional e indispensável do Jones Pinheiro. Jones, que é de Vitória de Santo Antão, músico, flautista, virtuoso, é idealizador do projeto Chá da Vida Brasil e apresentador do podcast Cantinho do Bar Brasil. Sem ele, com certeza, a nossa noite seria muito menor. O projeto Chá da Vida Brasil nasceu em 2013 com a missão de promover e valorizar a cultura artística de 9 países lusofônicos, através da divulgação das suas obras neste podcast que eu citei agora há pouco, chamado Cantinho do Bar Brasil. Se você, inclusive, quiser conhecer um pouco mais sobre esse lindo projeto de Jones Pinheiro, acesse o site reflexõeschadavida.com. Tudo junto e sem acento. Este projeto tem um apoio de diversas pessoas mundo afora, como, por exemplo, a Eliane Bastos, que está lá na Grécia, nos apoiando, nos incentivando, nos assistindo nesse momento e deixando para ela aqui o meu agradecimento, em especial a todas as pessoas que estão sendo atendidas por esse projeto. Temos também o apoio do Instituto TIV Brasil Suíça, que também apoia o projeto de Jones Pinheiro e este podcast maravilhoso. E recentemente, segundo o nosso grande amigo Jones Pinheiro, o projeto também foi abraçado lá em Toronto, no Canadá, através do português Luiz Marcelino. Dentre tantas outras pessoas espalhadas por esses 9 países que falam a língua portuguesa. E em nome deles, em nome de Jones, em nome do podcast Cantinho do Bar Brasil, em nome desse imenso projeto Chá da Vida Brasil, eu quero agradecer o apoio, incentivo e a parceria em nome da arte, da literatura, da música, da cultura da nossa língua portuguesa. Recebam todos meu abraço, minha gratidão e sigamos juntos acreditando que a arte, a música, a poesia nos une, nos torna humanos e salva vidas. Paz e luz.